Um novo projeto revela que o território da Amazônia apresenta problemas de investigação ecológica. E quem tem essas informações agora é a Letícia Miyamoto. O estudo revelou que existem áreas pouco investigadas cientificamente por diversos motivos. O artigo foi publicado por cientistas de todo o mundo reunidos no consórcio Sinergise. O objetivo da pesquisa é orientar o planejamento de novos investimentos e também estudos na região. Os dados analisados correspondem a um período de 2010 até 2020. De acordo com o levantamento, cerca de 15 a 18% das áreas mais negligenciadas da Amazônia estão altamente suscetíveis a sofrerem mudanças climáticas até 2050. As áreas com o menor volume de pesquisa são Acre, Amazonas, Maranhão e Mato Grosso, além de partes do Pará, Rondônia e Tocantins. Os dados revelam ainda que as maiores lacunas na pesquisa ecológica aparecem em ambientes de terras firmes. Além disso, a pesquisa mostra que o estudo ecológico na Amazônia ocorre com mais frequência em ambientes desmatados do que naqueles que se espera mais desmatamento até as próximas 3 décadas. De acordo com o grupo responsável pela pesquisa, a floresta amazônica está subrepresentada em dados de bancos globais. Então, melhorar esse banco de dados é uma das melhores maneiras de representar melhor a biodiversidade amazônica. Nós seguimos acompanhando os desdobramentos destes dados.